O vereador Edísio Barroso faz parte do grupo político da vereadora Rosana Pereira ou, no mínimo, tem ideologias parecidas quando se trata da administração ora afastada. E ele é citado pela vereadora Rosana como alguém não confiável, alguém que pode ser o Judas da situação o tempo todo, num palavreado bem chulo, que pode trair a vereadora a qualquer momento. Como o senhor vê esses áudios vazados da vereadora Rosana, vereadora Edísio? Então, Edivaldo, eu fiquei muito triste com tudo isso aí. Estou triste, já conversei com minha esposa sobre isso aí. A gente tem tentado degustar toda essa situação, mas eu fico muito tranquilo por outro lado. Diria que digerir, né? Porque degustar é coisa boa. É, digerir, exatamente. Obrigado pela correção. Mas eu fico muito tranquilo, Edivaldo, porque quem me conhece, quem conhece a minha história sabe quem é o Edísio Barroso, quem é o vereador hoje, Edísio Barroso. Eu sempre tenho pautado as minhas ações dentro da regularidade, sempre fui muito leal à doutora Rosana, quando estávamos juntos, caminhando juntos, né? E eu fiquei muito triste com essa situação. A minha história foi construída aqui em Ji-Paraná. Sou nascido e criado em Ji-Paraná. Trabalhei 40 anos no serviço público e esses 40 anos me deram respaldo e me deram um respeito, ganhei um respeito pela população, porque sempre foi um trabalho muito sério, certo? E hoje, como vereador, também faço um trabalho muito sério. Mesmo o trabalho de fiscalização que a doutora Rosana faz, eu faço também. As mesmas pautas foram discutidas, sempre com muita lealdade da minha parte. Então, fiquei muito triste, é uma coisa que me deixou muito chocado. E nós vamos tentar levar o nosso mandato. Eu não dependo da vereadora Rosana para continuar meu mandato, né? Caminhávamos juntos, mas não dependo, em momento, nunca dependi e não dependo. Eu também não conhecia a vereadora Rosana antes da posse. Passei a conhecê-la quando tomamos posse, que nós começamos a caminhar e vimos que nós tínhamos algo em comum. Em relação à administração. Em relação à administração, em relação à conduta do mandato de vereador. E aí a gente tá levando essa situação. Eu vou continuar fazendo meu trabalho, muito imparcial, e vamos tocando a vida. Vereador, ontem eu conversei com alguns vereadores que vinham da legislatura em que eu fui vereador. Porque em um áudio gravado conosco, a Rosana fala que isso é normal dentro da Câmara e algumas pessoas que a defendem e do ponto de vista de fiscalização, é bom deixar claro, ela faz um trabalho efetivo. Precisamos colocar isso do ponto de vista de fiscalização, o senhor, a Rosana, a Vera Márcia, Bruno, estão ali fiscalizando. Mas algumas pessoas estão falando quem nunca fez isso, quem não. Olha, eu particularmente, do ponto de vista moral, até quando eu converso com o meu neto, que tem 8 anos de idade, eu evito falar das pessoas de maneira jocosa, de colocar todas as pessoas de maneira jocosa. E os vereadores da legislatura anterior falaram, olha, não é assim, a gente tem discussões aqui dentro, mas tratamos o ser humano como ser humano. O senhor acha normal isso? Eu acho que... Do ponto de vista moral, mesmo com o debate acalorado político? Eu acho que na tribuna vale tudo. Você está ali para defender as suas ideologias, né, apontar todas as falhas e você pode falar. Agora, fora da tribuna, eu converso com todos os vereadores. Eu mantenho a política da boa vizinhança, aquela política da harmonia, certo? Dentro da casa. E agora, fora, nos bastidores ali, e aí, principalmente através de áudio, eu acho um pouco preocupante. O reservado mostra quem você é, na verdade. Eu posso criar aqui uma fachada que todo mundo vê, mas o que eu sou, só eu vejo. Com certeza, com certeza. E seguramente esses áudios vazaram porque alguém não gostava das atitudes da vereadora e soltou. É lamentável. A carreira política a gente constrói e a gente destrói por si só. Então, estamos aí com essa... O senhor pretende continuar fazendo parte do mesmo grupo que a vereadora na Câmara? Olha, nós temos trabalhos em comuns, né? Apesar de que as denúncias que a vereadora fez, tanto na Polícia Federal quanto no Tribunal de Contas, eu fazia direto em Porto Velho, no Ministério Público, no GAECO, certo? Então, o meu trabalho não depende do trabalho da vereadora Rosana. Eu vou continuar fazendo o meu trabalho de fiscalização, um trabalho muito imparcial, e propondo meus projetos de leis, que são de interesse da comunidade. Eu acho que eu trabalho para a comunidade, trabalho para a população. Então, não dependo da vereadora Rosana para fazer isso.